Mais um pouquinho do show dos caras. Bate palma, bate Da hora, né, filha? Nem pra não... Nem pra não... Olha lá, filha, ó, de ré, ó. Aí, filha, de ré, de costas, de costas. Ó, ó. Ficou em pé em cima da moto, ó. Olha lá. Vamos. Peraí, a gente já vai. Lá tem muita gente. Aqui tá mais vazio. Vamos ir naquele ali, ó. Ali vai dar corrida da moto. Olha lá, filha, olha lá, vem. Olha lá. Olha o cachorro, tá com medo. O cachorro tem medo de foguete, sabia? Sabia, filha?